Fala aí, Coronis, voltei nesse vídeo, pessoal, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo de Minecraft, galera. E hoje eu irei mostrar pra vocês a Casa Noob, isso mesmo. Então, antes de começar o vídeo, já aproveita agora e clica no gostei, dá aquela voadora no joinha aí. Bora pro vídeo. Beleza, galera, seguinte, mano, estamos aqui no mapa da Casa Noob. E, galera, é o seguinte, peraí, vamos colocar no Game Mod 0, ok. Essa daqui, mano, é a Casa Noob do Minecraft, e eu vou mostrar porque ela tem várias coisas legais. Inclusive, vou deixar esse mapa para você baixar aqui na descrição do vídeo, beleza, galera? Então, se liga nessa casinha aqui, é uma casinha bem maneirinha. E bom, ela é noob, mas ao mesmo tempo ela é uma casa noob protegida, porque vamos supor que algum amigo seu queira invadir. Olha só, quando ele for entrar aqui, tu vai aparecer esse bloco aqui e ele não vai conseguir passar, mano. Ou seja, a casa ela é protegida, apesar de não ter porta. Quando ele chega perto, ele não consegue entrar porque, surpreendentemente, do nada aparece esse bloco na frente dele. Então a única forma de você conseguir entrar é pegando a chave que está aqui. Essa daqui é a chave. Se você segurar ela na sua mão esquerda, né, apertando F, você consegue entrar tranquilamente. Porém, sem a chave você não consegue entrar, olha só, sem a chave não vai. Você tem que colocar ela na sua mão esquerda e aí sim você consegue passar e entrar aqui na sua casa, galera. Bom, então esse mapa aqui ele foi criado pelo The Red Engineer também, né, galera? E é uma casa bem maneirinha. Por dentro, ela tá vazia, não tem nada, então você pode decorar da maneira que você quiser aí. Mas antes disso, eu tenho que mostrar pra vocês uma coisa muito fera, que é a proteção que ela tem, galera. Por exemplo, além dela ser protegida contra pessoas, contra players, ela também é protegida contra mobs. Então, por exemplo, ó, tem os creeper aqui. Vem, opa, ah, não explode. Aí eles vão vir atrás de mim, galera, olha só que doideira. Quando eles chegarem aqui perto. Nossa, velho, vocês viram isso? Caramba, que da hora. Beleza, galera, o jogo tava sem som, mas agora já voltei com o som. Então, como vocês puderam perceber, velho, assim que os mobs, eles entram aqui, ó, se liga, ó. Quando eles chegam perto da casa, olha o que acontece. Eles automaticamente são mortos, isso mesmo. Sai meio que esses fogos de artifício do chão aqui. É como se fosse uma defesa, né? Como se fossem mísseis que saem do chão e atingem esses mobs. Então, olha só, inclusive, vou colocar aqui, ó, por exemplo, zumbi. A gente pode colocar... ah, ele vai pegar fogo, mas enfim. Quando ele chegar aqui perto de casa, olha só. Olha! Caraca! O zumbi, vocês viram? Eles são jogados pra longe, olha que louco, galera. Aparece aqui uma barreira e expulsa eles pra bem longe da nossa casa. Olha que da hora. Caraca, velho. Olha, meio que dá uma bicuda neles. Olha só, galera, que da hora. Se liga, se liga. Tu! Boa, mano. Que da hora. Então, os creepers, eles são expulsos com esses mísseis aqui. Olha só. Nossa, velho. Caraca, todos eles morrem. Ó, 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 ó. Morreu. E os zumbis, eles são meio que jogados pra fora. Olha só. Tu! Toma ali o socão. É como se eu desse um soco nele. Olha só. Que da hora, mano. A defesa dessa casa aqui, noob, é muito, mas muito fera mesmo, galera. Olha que da hora, mano. Muito fera. E bom, além de ter essa casa aqui que você pode decorar da maneira que você quiser, né, galera, tem uma coisa secreta, que é o seguinte. Tem um local secreto onde você pode esconder os seus itens, que fica bem aqui, ó. Bem aqui, ó. A porta tá aqui, você entra. E bem aqui, se você agachar e abrir, galera, vai... ah, peraí. Caramba. Coloquei errado, ó. Você tem que abaixar aqui e abrir. E aqui tem um baú escondido, bem aqui no meio. Você tem que mirar bem aqui no meio que você vai conseguir abrir. Ah lá, boa, galera. Consegui abrir, olha só. E esse daqui é o baú secreto, onde você pode guardar todas as suas coisas mais preciosas. Então ele fica escondidinho aqui. É bem difícil das pessoas descobrirem onde ele está. Ainda mais sendo numa casa noob, ela meio que não vai acertar lá. Consegui abrir de novo. E você pode esconder todos os itens secretos aqui nesse cantinho, né, galera? Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo, eu espero que vocês tenham curtido. Então já clica no gostei, se inscreve no canal. E seguinte, galera, tem um aviso muito importante pra vocês. Que nesse sábado agora, 1h30 da tarde, passa aqui no canal, porque vai sair uma paródia muito, mas muito fera. Então, qual paródia de qual música vocês acham que é que eu vou lançar nesse sábado, 1h30 no canal? Escreve nos comentários e passa sábado aqui, beleza? Tamo junto e tchau!